oração, direto do altar, em preparação para a fogueira santa de Israel. Mais uma vez nós estamos direto do altar, juntamente com os meus companheiros de trabalho, vamos formar uma corrente positiva de fé. Talvez você tenha reparado que nós temos buscado de Deus no clamor a decisão. Mas por quê? Porque nós estamos apresentando um Deus que funciona. Um Deus que promove a cura, a libertação, o livramento. É um Deus completo. É um Deus que produz a paz no interior das pessoas. E quando nós falamos sobre a caminhada da fé que nós estamos vivendo, da campanha de Israel, nós estamos baseando a nossa fé num acontecimento de decisão. Porque em cima do Monte Carmelo, em Israel, o monte está lá até hoje, o lugar que nós vamos levar os seus pedidos, tá? E vai ser apresentado no mesmo lugar. Deus respondeu por causa do espírito de decisão que estava no homem de Deus que ali invocou a ele, que foi Elias. Eles estavam divididos. Olha o que diz a palavra de Deus em Coríntios. Ele diz: porque Deus não é Deus de confusão. O nosso Deus, ele não é um Deus de confusão. Aonde que há confusão? Aonde há divisão? Eles estavam confusos porque eles estavam divididos. Toda pessoa dividida, ela fica confusa. Ela não sabe se usa fé, se não usa fé. Ela não sabe se crê, se duvida. Ela não sabe se assume a sua fé em Deus ou continua no mundo. São pessoas indecisas. E esse é o problema. E a pessoa tem uma vida de confusão, ela tem uma vida sem paz, porque ele diz: Deus não é Deus de confusão e sim de paz. É paz que você quer? É a paz que você precisa? É isso que você deseja? Quando você tomar a decisão e assumir a sua fé diante de Deus, você vai ter paz. Enquanto você estiver dividido entre dois pensamentos, enquanto estiver dividido se busca a Deus, se não busca a Deus, se obedece a palavra de Deus, se segue a palavra de Deus ou não segue a palavra de Deus, se segue a orientação da palavra de Deus ou segue a orientação dos amigos, da família, das pessoas que são contra a fé, enquanto houver essa indecisão, não vai haver paz. O nosso Deus não é Deus de confusão. Eu vou colocar uma pessoa agora que através da campanha de Israel ela foi abençoada e logo após nós vamos fazer o clamor. Por favor, já deixe preparado a sua Bíblia aí, se você tem. Se você tem um cartão que você escreveu o seu pedido. Se não tem, você me assiste pela primeira vez, você me ouve. Escreva num papel o que você quer. Nós vamos invocar a Deus. Você vai invocá-lo também, como temos feito. E ele vai dar a resposta que você quer, que você precisa. Vamos ver o milagre. Eu nasci de uma família muito humilde. Nós éramos nove irmãos, né? Então, minha mãe conseguia as palminhas novas, né? Quando estava novinha, aí minha mãe tirava os espinhos, cortava, escaldava e fazia os cortados de palma de dar gado, né? De dar para gado, para animais comer. No final de semana, como a feira de Tatim era segunda-feira, quando dava sexta-feira já não tinha mais nada em casa. E ela me pedia para ir na casa de Valdomiro para pegar farinha, né, pra gente comer. Então essa foi a situação. Aí eu vim crescendo, meu pai bebia muito, meu pai era alcoólatra, né? Então ele agredia minha mãe. E eu vim crescendo com isso, não aceitava ver minha mãe ser agredida e vim crescendo com mágoa de meu pai. Ele costumava dizer que eu tinha o espírito dele. E aos 14 anos de idade eu vim a discutir com meu pai e encarei ele, né? E ele me ameaçou, eu tive que sair de casa. Fui morar com os meus tios, há uns
8, 10 quilômetros da minha cidade, da minha casa, né? E ali na casa de meu tio foi que eu passei muita humilhação. Eu fui crescendo e devido aos vícios que o meu pai tinha, eu fui aprendendo isso, né? Então eu aprendi a fumar, eu descobri o cigarro, né? Descobri a bebida e comecei a fumar, comecei a beber, comecei a me prostituir e virei a cabeça de vez. Então eu era vergonha total. Eu falei com a minha mãe uma vez que o que eu queria era morrer. E mediante a essa situação, né, que eu tinha aprendido a fumar, né, que eu já tinha me tornado viciado, descobri em mim um tumor na garganta. Ela não quis lhe falar, mas você está com câncer. Eu não nasci para isso, por que só comigo? Né? Então aí eu fui buscar ajuda em outros deuses, né? Era dores de cabeça constante, foi problema de vista. Aí foi quando o meu irmão, ele me fez um convite, né? Sentei na última cadeira, uma igrejinha simples, simples, rapaz, lá interior em Milagres. E ali começou o meu processo. Eu continuei frequentando as reuniões, né? Frequentando as reuniões, eu tinha e conquistei a cura. E participando das reuniões, veio a Fogueira Santa de Israel. Poxa, eu disse, é isso aí que eu quero, porque eu tinha conquistado a minha cura. Eu tinha sido curado das doenças, mas eu ainda vivia praticando, me prostituindo lá fora, né, fazendo as coisas erradas. Nasceu dentro de mim, poxa, despertou dentro de mim que tudo aquilo que eu queria, a oportunidade era aquela. E ali eu parti para o altar. Ali eu fui. Aí foi aí que eu fiz o desafio. Aí eu parti para o tudo ou nada com Deus. Olha, eu subi o altar, eu peguei tudo aquilo, todas as minhas reservas, com toda a minha vida, eu coloquei ali as prostituição, coloquei os vícios, coloquei a mágoa que eu tinha do meu pai, renunciei às namoradas, todo o meu passado, tudo aquilo que eu tinha, eu coloquei no envelope e subi no altar e depositei ali em cima. Quando eu desci daquele altar, nasceu dentro de mim uma certeza, veio um gozo na minha alma, uma coisa assim, uma coisa, é sem palavras, não dá para falar, não dá para explicar. No altar, quando eu encontrei o Espírito Santo, no altar, aí eu me encontrei. Ali eu disse, agora eu vou conquistar, agora eu tenho força, eu desci dali com uma força que é inexplicável. Tudo mudou. Eu encontrei minha esposa, companheira, amiga, o altar me deu uma mulher de Deus. Eu não podia ter filho, minha mulher me deu um filho, minha esposa, olha, eu não tinha casa, eu não tinha casa, eu fui expulso de casa. Hoje eu tenho considerada na minha cidade uma mansão. Eu passava fome no início, na minha vida. Deus me deu uma churrascaria. Hoje eu tenho uma churrascaria. Deus me deu uma casa, me deu um apartamento. Tudo que eu tenho hoje, o homem que eu me tornei a ser, o nome que eu tenho, tudo que eu tenho, o caráter, tudo que eu tenho veio do altar. Eu aprendi uma coisa: enquanto a minha vida estiver no altar, eu não temo a nada. Você se encontra em uma situação difícil, você acredita plenamente em Deus? Acredita que Ele tem o poder de mudar a sua vida? O Deus que responder lançando fogo sobre a lenha, este será Deus! Na época de Elias, houve uma grande seca em Israel. Não havia
havia mais alimento, mas Deus deu uma direção ao seu escolhido Elias. Monte Carmelo, Israel, aonde Deus desceu, foi ali que o impossível aconteceu. O lugar onde Elias viu o poder de Deus se manifestar. Ele está pronto para transformar a vida daqueles que se voltam para ele por meio de uma decisão. Então nós vamos invocar o nosso Deus que é vivo e poderoso. Eu não sei o seu problema, não sei o tamanho da sua dor, não sei a confusão que há na sua vida, não sei o que está acontecendo com você, mas nós vamos falar com Ele. Você acabou de assistir, você acabou de ouvir o que Deus fez, o que Deus tem feito, a prova que Ele é vivo. E se você decidir entregar a sua vida a Ele, se voltar para Ele, você vai ter o resultado. Ele vai entrar na sua mente, no seu coração, Ele vai mudar a sua história, Ele vai mudar a sua vida por completo. Se você deseja participar da campanha de Israel, procure uma universal mais próxima de você e você terá maiores informações a respeito dessa campanha. E agora eu quero convidar o pastor Carlos, da igreja de Central Falls. Ele já está lá no altar, não é isso, pastor Carlos? Do lado dele. Estamos aqui, bispo, aqui no altar de Central Falls, e vamos ministrar para você uma nova vida. Deus encontrou Elias, um homem que não aceitava aquela situação, um homem revoltado com a miséria que o povo vivia. E agora Deus também encontra você que está inconformado com essa situação, desesperado, você que já bateu em tantas portas, já buscou ajuda humana, você já foi para o médico, já foi para o bruxo, já foi para o espírita, já foi para todo tipo de religião, tudo que disseram para você fazer, você fez, não resolveu o seu problema. Então nós vamos fazer esse desafio agora. Se o Deus do altar que nós estamos anunciando é vivo, é poderoso, o Deus da Bíblia traz o resultado, estenda a mão na oração agora para o altar e peça a Ele isso. Peça a Ele isso. Se Ele é vivo, Ele vai se manifestar em forma da resposta que você quer. Agora, é uma prova, é um desafio que nós fazemos com você, independente da sua religião. Invoque o Deus do altar agora e comprove na sua vida o milagre. Quantos minutos o senhor vai dar, pastor Carlos? 2 minutos, bispo. Dar para você. E ela vai falar com Deus. Eu queria que colocasse os outros pastores também, que estão conosco. Eles estão nos seus respectivos altares, ao lado dele. E na hora do clamor, nós vamos deixar apenas o altar aparecendo. E você vai invocar. Se você crer no mesmo Deus que o nosso, você vai invocá-lo. Sempre temos falado isso. 2 minutos e o pastor Carlos vai determinar que o fogo de Deus desça sobre a sua vida. É momento de oração. Vamos todos falar com Deus.
responde agora com poder, para que fique conhecido que o Senhor é o verdadeiro Deus, que do teu altar a resposta, que do teu altar a socorro, que do teu altar há o milagre, em nome de Jesus. Amigo, amiga, faça silêncio agora, aonde você estiver, estenda as mãos para o altar e agora receba o seu milagre, receba a sua cura, receba a sua libertação, receba o livramento. Você que vivia dependente de remédios, você que vivia atormentado com dores, dores em todo o seu corpo, enfermidades crônicas, você que vivia desesperado por causa da depressão, da insônia, há dias você não dorme, seja livre agora, seja liberto, liberto desse mal espiritual que atormentava sua vida, seja livre dessa opressão, dessa pressão na sua cabeça, dessas vozes na sua mente que dizem que para você não tem jeito, que não tem saída, que não tem solução, seja livre dessa voz que diz que melhor você tira a vida, porque não tem mais jeito, do altar vem o socorro para você, seja livre, seja abraçado pelo próprio Deus, tenha uma experiência com Ele, Ele te encontrou, meu amigo, Ele te encontrou, minha amiga, então receba a verdadeira paz, receba a verdadeira alegria, receba uma nova vida, o Espírito de Deus gera em você um novo coração, uma nova mente, Ele gera na sua vida um novo começo, seja completamente transformado, receba a presença do Altíssimo, o mesmo poder que está nesse altar, Ele está aí dentro de você, e você é levantado, você é renovado, você é avivado, o milagre acontece no seu corpo, na sua alma, em todas as áreas da sua vida. Respire fundo agora, e se você crê, toma posse, diga graças a Deus. Deus descerá na vida de quem sacrificar, de quem usar a fé neste altar, com fogo Deus vai responder. Deus descerá na vida de quem sacrificar. É isso aí, tá feito. E agora você vai provar do poder e da grandeza de Deus, tá? Se você precisa de libertação espiritual, você quer vencer os seus problemas espirituais, eu quero deixar um convite. Nessa sexta-feira, nós vamos estar fazendo um trabalho de libertação, tá bom? Não apenas aqui em Pompano Beach, na Flórida, mas em todas as nossas igrejas Universal do Reino de Deus, onde existe um companheiro nosso de trabalho, mas às 8 da noite aqui na 1840 Northeast 41 Street em Pompano Beach. Se você tem problemas espirituais, se você quer essa limpeza espiritual na sua vida, esse é o trabalho que vai acontecer nessa sexta-feira. Deus abençoe mais e mais. Se o céu vai baixar ou o sol parar, mais uma coisa eu tenho certeza, minha vitória eu vou alcançar. Deus descerá na vida de quem sacrificar, de quem usar a fé neste altar, com fogo Deus vai responder. Estamos vivendo em um mundo como nunca antes. Muitas pessoas têm virado a cabeça com comportamentos agressivos. Viciados pensam em abandonar sua própria família. E muitas vezes, sem explicação.
Se você tem um familiar, ou até mesmo você que está sofrendo com ataques espirituais, os seus comportamentos mudaram e você sente que está sendo atacado por espíritos malignos. Participe nesta sexta-feira, onde você receberá uma oração de libertação para que todos os espíritos malignos sejam arrancados da sua vida. Às 7:30 da manhã, às 10 horas, às 4 da tarde ou principalmente às 8 da noite. 1840 Northeast, 41 Street, em Pompano Beach, Flórida. Ou em uma igreja universal mais próxima de você.